nós acabamos de ver um concerto lindíssimo que enalteceu aqui o desfile de abertura do Noivas Fair 2018 com Trinita Música. Um trabalho que a gente faz com muito carinho, com muito amor e tem sido também uma realização para nós. Trinitá vem de Trindade. Isso, é uma referência à Santíssima Trindade, né? E também uma referência porque a base do grupo são três músicos. Nós fazemos também em festas, em bodas, né? O pessoal também gosta muito de chamar a gente para solenidades, missas de formatura, né? Também na formatura, quando tem um jantar, o pessoal pede muito para a gente fazer. E nós estamos abertos, não é só para as noivinhas, né? O foco aqui no evento é esse, mas nós fazemos mais coisas também. O repertório, ele é uma mistura, né? Nós vamos desde o clássico, do erudito, até o popular. E a gente mistura o jeito de executar. Chama de crossover, né? Então usa a técnica do erudito, aplica no repertório popular e fica, assim, muito elegante mesmo e muito suave também. Thank you.